Você que gosta da ornitologia, vem com a gente. E nós estamos visitando então os criadores da nossa sociedade, da Soco, né? Que é a Sociedade Oeste Catarinense de Ornitologia. E hoje eu estou na casa do Isaldir Antunes de Almeida, que é o sócio 084 da nossa sociedade. E ele é um dos grandes criadores aí do Brasil, a nível de Brasil, estadual, regionais, sempre com Agapornes Rose e Coles. E hoje eu tenho o prazer de estar na casa aí, além de um grande amigo e também um grande criador. E para nós começar a conversa, né, Isadir? É, assim ó para você passar para todas as pessoas que ainda não te conhecem, os novos criadores, as pessoas leigas, a, a tua história dentro da Soco, como que você criou, como que você ingressou no ramo da ornitologia, Isaldir? Então, boa tarde a todos, obrigado aí pela, pela oportunidade de a gente falar um pouco da nossa história, e principalmente junto à Soco, que... Uh, como nossos presidentes sempre citam, é a família Soco, né? Isso. A gente faz sempre para uh, crescer, para ajudar as pessoas no que precisa e é um hobby realmente, né? E eu comecei em 98 com algumas aves e em 99 eu conheci os agapornis, na época calopsita também e depois a gente se conheceu, né? É, e você já tinha um, um, um plantel, comércio, um, um começo comecei. bom? Aí me falou sobre a Soco Eu peguei mais alguns casais contigo. A gente viajou muito atrás dos, dos casais de Agapornis, comprando novas cores, trazendo sempre o que tinha de novidade e sempre participando de campeonato. Então, uma coisa boa para quem está começando é a primeira coisa se associar ao clube, pegar anilhas, anilhar controlar todo o seu plantel e dar continuidade participando ajudando nos eventos é ajudando que você aprende a gente ia lá desde puxar gaiola além de organizar o evento e foi desse jeito que a gente começou no começo eu com mais espécie mas nem identifiquei com os agapornis principalmente o rosé e estou trabalhando até hoje. Agora, em, nesse mês, agora dia 9 de fevereiro, está fazendo 22 anos que eu sou sócio da Soco. E sempre evoluindo. Uma das dicas que o Isadir falou é, é bem interessante. É assim ó, está pensando em começar a criar, procure um clube. Ou da sua cidade, ou você que tem interesse também. Aí você pode entrar no www.socochapeco.com.br Agora me atrapalhei até no, no, no site aí da Soco, mas é bem fácil. Você de todo o Brasil você pode se conectar aí e ser um associado da soco. É uma das maneiras mais certas de começar a sua criação. E o Isaldir é, é uma história que vem do, do tempo lá de trás, né? 89 começou a soco, 98, você ingressou, você conhecemos, 99 começou toda a história e ele foi evoluindo. Esse também é, é um assunto importante que o Isaldir vai comentar com nós: da genética, a escadinha. Você que está pensando em começar, você que é criador, a maneira certa de fazer com seu plantel. Escolha uma ave que você mais gosta, né, Isaldir? E comece a trabalhar em cima dela, isso, né? Isso. É o que a gente fez já do começo já foquei, né? Uh, vi que era aquilo que eu queria, você me falou do clube, ah, tem o clube, você é a você consegue uh, controlar as aves através da Nídia, você consegue participar, conhecer mais gente, mais criador, a gente vai no campeonato aqui, vai lá e tal. Isso aí me interessou muito e eu segui a risca, né? Na nossa época, Cláudia, era muito difícil, que eram poucos criadores e pouca ave boa. O pessoal criava muito, em né? colônia, e viveram. Hoje não, hoje tem um leque muito grande de pessoas que têm criatórios maravilhosos aí, que tem tudo controlado na agenda, computador ali, a controla toda, toda a genética. Então, uma dica para quem está iniciando hoje. Uh, já comece bem com pé direito como se disse vá num criador ou vá num campeonato e assista um campeonato veja como é que é depois conversa com o criador adquira algumas aves poucas aves nunca comece com muito querendo chegar muito cedo né na, na ponta como se disse pega alguns casais comece a criar aprender leve as aves para o campeonato veja o que classificou melhor, Traga de volta para casa, coloca no plantel, controla, faz um cruzamento de família e vai, o resultado vem vindo ano a ano. A gente nunca termina de aprender, está sempre aprendendo. Eu faz 22 anos que participo de campeonato. Estou sempre aprendendo. É isso mesmo. E é como o nosso presidente André costuma falar nos bastidores. A ornitologia é uma arte, é um estudo. Então estude principalmente a ave, a espécie que você vai adquirir. Eu sempre costumo brincar também entre nós todos. Primeiro de tudo, aprenda teoricamente, depois vai atrás da parte prática e também vai começar a criar uma ave, pelo menos aprenda a escrever o nome dela, né? Que isso. a gente sofre até com isso na ornitologia, as pessoas não sabem nem escrever a própria espécie. Então são dicas para você começar. E você vai ver nas imagens aí do criador O Recanto dos Pássaros, a qualidade desse cuidado todo como a gente comentou, né, Isadir? Você começou pequenininho com quatro, cinco casais. Eu presenciei isso há tempos atrás. E hoje você está vendo aí as mutações, a, o porte das aves, a maneira que ele deixa exposto no seu criadouro. E isso também é importante, né? A alimentação, né, Isadir? Os, os cuidados para ter a saúde de uma ave perfeita, né? Isso. Ah, como eu sempre falo. 50%, principalmente da ave que vai para um concurso. 50% é você criar, trabalhar uma ave boa, pegar uma ave de boa genética, que ela já vem com isso, né? No seu fenótipo, seu genótipo, né? E, e você cruzar a ave certa, que seria o outro 50%, e tratá-la bem, com alimentação boa, uma farinhada boa. Eu costumo dar ovos, dar semente hidratada, dar. Uh, milho também, né, que faz parte da mistura de sementes, dá aquela farinhada boa, dá um verde com proteína para elas, coisas assim. E, e eu preparo né antes de ir pra um campeonato, separar pelo menos 60, 70 dias antes, uh, banhar a ave semanalmente, um ou dois banhos pelo menos, e ter todo aquele cuidado. Então você tem que ver o tempo que você vai ter disponível para a ave. Não adianta se você tem uma horinha por dia só para lidar e no outro dia não, não tem tempo você querer criar 50 casal, cria é. cinco casais. O abandono, é. né? Cria cinco, controla tudo que você vai ter um resultado mais satisfatório. Tem gente que quer começar muito grande, como ouvi. Ah, vou começar a criar agaporns. 40 casais, meu Deus! Não. Isso aí é uma babilônia de bicho, o agapornis, quando tira de criar bem, ele dá ninhada de 4, 5, e a pessoa, quando vê, está com 200, 300 aves e a pessoa não tem o tempo disponível. E é ali que se torna assim, ó. Nós criadores, nós temos a criação como um hobby. Daí o que, que vai se tornar? Vai se tornar um, um empecilho para a sua vida. Porque você precisa dar atenção para os pássaros e também para sua vida profissional o seu dia a dia então o seu cuidado de tudo isso que o Isaldir falou são dicas importantíssimas então assim não quer dizer que você não possa começar com vários casais mas a gente está querendo aqui mostrar que o ideal é começar aos poucos estudar o segmento ver como que funciona assim você vai com certeza ter um plantel muito bom e, e um detalhe aí que, além do que você falou, nós vamos ver também aí durante a, a entrevista nas imagens a alimentação balanceada. E outro detalhe, né, Isadir? Não fique mudando o alimento. O que você. Colocou para suas aves, para seus pássaros, no geral, aí, e elas se adaptaram, continue. Você pode, até, né, Isaldir, colocar e incrementando alguma coisa, mas não fique indo atrás de muitas opiniões. Isso. Que eu vejo até em alguns grupos que a gente participa, ou. hoje em dia, a rede social, coisa assim, né? Tem bastante informação, só que tem umas que o pessoal quer seguir todas e é errado. Você. Procure um fornecedor de sementes que faça aquela mistura com a combinação certa de semente. Semente bem limpa, bem tratada. E, e você pega a farinhada de boa procedência, que tem várias empresas boas no mercado, né? Você faz aquela mistura de farinhada, uns ovos, assim, e a mistura boa de sementes, é o ideal, a farinhada boa, que a ave tá comendo bem, que está te dando bom resultado. Não adianta, um dia chega um, ó, eu uso essa, você vai é. usar aquela, eu uso a outra, você vai usar outra. Vai a, na onda, é, né? Aí o bicho entra e muda de pena, dá toda uma confusão, não cria, deixa morrer filhote, não... a ah, às vezes o casal não tá tratando, mas é isso, vai mudar a farinhada, bem quando o filhote tá com cria, quatro é. cinco cria, Verdade. aí um dia, um dia que o casal estranha farinhada, ele já não vai comer, já não vai encher o papo do do, do filhotinho, o filhotinho vai morrer. É aquela é. aquela velha história. O que tá certo, o que você tá em time que tá ganhando, isso vale aqui também. É. Pode incrementar, mas não comece a fazer mudanças. E nas imagens também eu gostaria de mostrar aí uh, toda a trajetória então do recanto dos pássaros a nível de Brasil. Os campeonatos, os troféus, para ver aí como que é interessante todo um trabalho de um criador. E hoje aí o canal da Soco Chapecó visitando então o Isaldir Almeida, Antunes de Almeida, é, com toda a sua premiação, com o trabalho dele de anos. É, lembrando sempre que isso não é do dia para a noite, é um trabalho que vai dia a dia, anos após anos e com muita dedicação. Estamos aqui então com um pássaro padrão do Isaldir. Fiz questão de pedir para ele mostrar e falar um pouco né, do que é uma ave padrão. Aqui na mão dele então, até vou pegar para o Isaldir ficar mais à vontade de explicar. Eu também entendo um pouco de agapornis, que como ele falou no início, eu comecei criando agapornis e o Isaldir, graças a Deus, seguiu. Seguiu o caminho que precisa ser seguido e aqui tá uma ave que tem uma genética impressionante, né, Isaldir? Sim, eu peguei essa ave que ela uh, representa muito no, no, de, uh, aqui no criatório. Ela, esse pássaro aqui, um opalino canela australiano, que hoje chamam de opalino pálido, né? Uh, ele é filho do, de um grande campeão que fez 94 pontos, uma ave da, da cor dela, o pai dela, duas vezes Best in Show, que foi o melhor pássaro do campeonato. E é irmã da Opalina Lutina, filho do mesmo macho, que também foi duas vezes campeã Best in Show, com 95 pontos no último evento. É considerada a ave de maior pontuação no Brasil, a irmã dessa ave. E essa daqui já foi para o campeonato, agora na Copa Sulco fez 92 pontos. Então tem uma linhagem grande, é uma ave da, da linhagem pena longa, uma ave bastante usada agora nos no campeonatos, que ah, onde eu trouxe para Chapecó em 2008 os primeiros pena longas e comecei um trabalho mais em cima dessas cores de opalino, depois veio o palino pálido o palino lutino, e agora comecei também um, alguns anos a trabalhar a linhagem pastel que é o Aqua, que a gente chama agora, que é uma linhagem que eu estou trabalhando forte em cima também. É, na última Copa eu tive 30 aves campeã, 90 pontos ou, ou mais. Então é muito isso orgulho que, fazer isso parte é, é orgulho para soco, né, de um criador desse nível. E a genética, estudada e como ele falou, não é do dia para noite, é subindo a escadinha. E, e Zaldir, para nós, né, a gente agradece e para a Soco também é um grande orgulho ter criadores sérios e competentes. Eu fico agradecido, muito obrigado pelo convite de poder participar, uh, poder mostrar um pouco do Criatório, as nossas aves, o nosso, a nossa manutenção aí, através da limpeza, o trato, uh, o dia a dia, a gente vai mostrar através dos vídeos, bate-papo e acompanhe o canal da Soco aí, com certeza vai ter muita informação. Ah, boa para os criadores, principalmente para os iniciantes. E, e, Muito obrigado. E não só na, no YouTube, né? Você vai encontrar soco aí no Facebook e no Instagram. Lembrando, no Facebook e no Instagram, vídeos diários, vídeos menores, né, com informações todos os dias. E no YouTube, toda quarta-feira e domingo, vídeos novos. Por isso que, além de se inscrever, também ative o sininho para você receber essa notificação dos vídeos novos.